canal Fê Franco Pro, beleza? Se liga só, tô aqui hoje na Academia Explode, meu professor Felipe Fonseca. Vocês já devem saber aí quem é, tem acompanhado no canal, aparece um pouco já, né, Fê? Um pouquinho. É isso aí. Então, galera, é o seguinte, hoje o Fê falou que quer me treinar no treino de peitoral, aí a gente já vem fazendo os treinos na semana aqui na academia. Ele falou, mano, tô com um treino foda aqui pra você hoje. Então, galera, é o seguinte, estou na mão desse professor aqui, que eu confio demais, e é ele que vai soltar o treino. Fala um pouco do nosso primeiro exercício aí pra galera. A gente vai começar com supino fly com rotação. A gente vai começar com uma carga adaptativa, mantendo 15 repetições, e progressivamente a carga mantendo 15 repetições. Só que vamos jogar bissérie, com... Então é isso aí, galera. Pra vocês entenderem, a gente vai fazer cargas progressivas. Diz ele que vamos manter as repetições com cargas progressivas, intensificando ainda mais o exercício. Eu vou acreditar nessa minha musculatura aqui pra ver se eu consigo fazer isso, beleza? E, consequentemente, ele vai tentar fazer o quê? Ele vai exaustar meu peitoral com um trabalho aqui, ó. Vocês já devem ter visto na internet, que é essa compressão que você faz numa anilha assim, ó. Você espreme a parte do peitoral todinha e vai fazendo um trabalho do quê? De ombro. Lembra que eu te falei, para desenvolvimento de peitoral, o seu trabalho principal é o ombro? Então é o ombro, ó, que pressiona o peito. Beleza? Eu sei, eu devia estar com uma regata para mostrar mais isso, mas eu acabei vindo com qualquer camisa, eu não gosto de ficar mostrando muita coisa. Foda-se, eu vou treinar. Bora. Então é isso aí, galera. Primeiro exercício, 34. Sabe o que é o mais da hora aqui? A perna tá dolorida do treino de ontem. E o peso tá em cima, matando. Olha o tiba cavalo aí. Bora, bora. Aquecer. Quero ver, olha esse peso aí. Dois, soltação. Espreme. Seis. Sete. Bom que agora o chão tem os pisos da CrossFit Pisos, né? Pode tacar as anilhas tudo no chão, que não vai prejudicar o solo e nem o dumbbell. Em pé, vai catar um longo, caralho. Ele acabou de pegar uma surpresa, é uma variação que ele fez com o exercício de pé. Consequentemente, eu já falei que ia recrutar um ombro nessa posição. Mas realmente é perceptível que o peitoral dá uma contração absurda. Mas com o auxílio do professor junto. Isso é bem interessante, eu achei que pegou bastante já. Eu não vou conseguir fazer 4 séries disso nunca, cara. Não sei se eu vou conseguir manter 15. Vambora, foda-se. Deixa aí, deixa aí. Mais um. 8.
13, ai. 14, 15. Boa, ai, porra. Quase caiu tudo, tio. Competição pra caralho, viado. Bom, metabólico junto, tensionar metabólico. Bom. Igual que você faz, Fonseca. Igualzinho. Porque ninguém viu o Fonseca treinando, né? É porque ele não vai treinar. Vai treinar, né? Vou fazer 12 bolas. Como é que é, tio? Vou lá do meu carro. 6, 7, 8, 9, 10, 15, 11, 12, 13, 14, 15. Tá caindo. Já treinou com Fonseca, Tiba? Ah, comecei 4 dias. Como que é, Tiba? Conta aí, Tiba. 4 dias de treino, ele fala, mano, o alarme tocou, fudeu, vou ter que ir lá embaixo. Eu vou ter que pagar a conta, deve. Mas é, parceiro, fala aí. Alarme demais. Alarme demais, eu vou ficar lá. Ah, o cara começa a treinar, não termina nunca, velho. Suave, não foi? Caralho, foram 4 séries mantendo a repetição, subindo as cargas, mano. Eu tenho uma dor aqui estranha da porra, mano. Eu sei o que é essa dor aí. Tô ligado. Você é louco? Tem um punhetador, cara. Tá tô ligado. Adriane, velho. Sério, esse mesmo. Esse é o cara, mano. É a loira do Fê. É o caralho, viado. Para. Os caras vão aloprar o moleque. Para. Ai, cara. Agora a gente vai dropar isso aí, hein, mano. Vamos começar na carga maior. 40, hein? Você vai fazer até a falha. Você vai ser mesmo. Regressivo? Isso. Regressivo de carga? Isso. Só na sua palha com sempre, tem tempo. Bora lá. Cara, baixou 2 quilos, caralho. Ah, mano, foi na mesma carga que você botou. Cara, ele vai nem subir. Uau. 2. Nossa senhora. 3. 4, todos na banda. 6. 7. Olha o Tiba ali, ó, blogueira. Olha lá. Quero ver se tem pão com ovo, bora. Comeu pouco ovo, oxe. Nossa, não tô segurando mais, conseguindo. Não vai dar, não. Não vai dar. Não dá. De casa eu comi pra caralho. Comeu o quê, Fê? Pão com ovo. Pão com ovo? Caralho, então comeu. Pão com ovo, cara. Receita aí. Se liga. Agora vai. Mostra aí, Tiba. Pão com ovo, ó. Vai mais. Vai mais. Não me mata, não, tio. Tá vendo? Tá vindo o ombro, tá vindo o ombro. Não dá mais, não. Baixa bem, baixa bem. Legal que você é tipo o robozinho, né? E fudendo, vai fudendo. Tá doce, tá doce. Tá doce essa porra. Tá doce, consegui nem segurar o dano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Espreme, espreme. Última, 14, 15. Última, 14. Não vai, tá caindo, tá baixando, te juro. Vai, qual que é o objetivo, vai. Fonseca? Matar o Franco, né? É. Foi pra treinar com. Vou treinar também. Não, mano. Ele é treinador, ele é treinador. Falei, treinador. Não, sou treinador, treinador também. Treinador. Treino, treinador também. Treino. Faz uma com nós aí, faz uma com nós. Aí, galera, vemos que pra ser um bom treinador não precisa ter shape, ó. Tá louco. Tá louco. 40? A primeira 40?
Tá doce. Agora a gente vai jogar um supino declinado conjugado com um pullover. Tentar trabalhar a mesma linha de movimento, a parte do pulo do peito. Vamos lá. Up. Deixa eu ver. Deixa eu ver como é que tá essa porra. Up. Up. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Vamos baixar um pouco o banco, né? Baixa só um pouquinho aqui no banco, cara. Você desceu. Hã? Desceu só um pouco, você. Ai, caralho, minha perna, caralho. Opa, ele é muito louco. Ele é tio louco do nada no banco. Eu tô com a pressão na lua já, velho. Já apaga já. Já vou apagar mesmo. Objetivo? Matar o Franco. Três. Bate na barra. Eu já tive que esfriar em cima. Beleza. Ele falou pra eu bater, chegar até em cima. Parece que quando eu já chego na linha, que eu fico da linha do ombro já, como se eu tivesse mais força de suporte. Aí eu prefiro trabalhar mais alongamento. Tipo, alongando bem a parte. É. Porque eu já fiz o supino, já tava fudido. Se eu ficar subindo muito, mano, já não vou aguentar mais, eu vou querer parar. A intenção é matar o frango. É isso aí, né? Essa era essa porra. Quer pôr peso aí? Eu vou fazer essa porra. Quer pôr peso? Vou lá de mais, cara. Vou lá de mais, cara. Vou tacar peso nessa porra. 8, sim, hein? 9, 10, não. 11, 12. Quer pôr peso nessa porra? Taca peso aí que eu pego, caralho. Voltar a cabeça, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá suave, né? Doce demais, velho. Tá doce demais. Felipe, descansa, eu vou fazer uma. Depois nós aumentamos. Tá leve demais! Aquece essa porra, vai de hey! Brincando ainda. Opa! Tá possível. Tibinha falou que tá leve, que ele tá aquecendo. Não, mentira. Agora eu quero ver se bora ver. Agora eu quero ver ele pegar peso. Vamos começar? Agora eu quero ver. 10 séries de 10, o que é? 8 sozinho? O cara tá com 60 e veio me zoar. Ninguém, né? Tem a contagem de quantas ele fez aí no vídeo? Não, porque eu mudei pra você, mas ele fez umas 7. Ah, entendeu. É, depois você mudou pra mim, tipo, então eu já tava no final, porque travou, né? 6:30. Pô, os caras estão me desconcentrando aqui, caralho. O treino aqui é sério, pô. 6:30. Você é louco? Fonseca, receba essa orientação. Só se eu travar. Receba essa orientação. Caralho, tá pesado pra porra. Se o Tiba não tivesse pego, ele teria feito 6. Eu teria largado.
isso. Mas ele não fez pullover, né? Não. Tô fazendo. Ele não dropou aquela porra toda, né? Bizarro, cara. Tô esmagando o seu dedo? Não, tá de boa. Tem o braço mais. Tem mais nada. Tem mais peito, tem mais braço. Sabe por que é da hora de fazer esses treinos? Você aumenta na média de 600 calorias de consumo pra você ter um recover bom. Tudo novo. Voltar, condição. Porque quando você tem um treino às vezes muito intenso, a ideia é que ele tenha uma construção muscular, lógico. Se você não consome a caloria ideal, os macronutrientes ideais, você perde ao invés de ganhar. Por isso que você acorda chupado no outro dia. Nem sempre, né? É. Dependendo do que come, nem sempre. Fica pegando todos os pesos da academia. Vamos fazer um recorde, mano. Vamos fazer um recorde. Ah, cara, vai dropar quanta série? Não, vou começar com 40. Sem drop ou drop? 40, 30, não, 20, 10 e a barra. Tudo 8, cara. É bom que você vai descansando. Tudo 8? Aí a última droga. É o meio do fora. Mano, meu pico tá. Espalha assim. Eu não tenho braço mais. Você tá com a camiseta da academia, viu? Será que tá fazendo estágio? Não dá não. É isso aí, galera. Todos os dias se enterrando no ferro aí, ó. Todos os dias sem errar. Fazendo por merecer que você vai chegar lá, mano. Um, dois, três, quatro. Ah, mano, tem caído tudo, mano. Não vai, tio. Ele acha que eu sou um robô, velho. Isso é mutante, velho. Não, mas não dá, velho. Você é louco, 60 quilos depois de 60 lá, drop, caralho. 60 aqui, 60 lá. 60 em tudo quanto é. Uma hora dói, né? É, mano, uma hora não dá, 60 em todos os lugares. Uma hora você, tipo, mano, fecha o buraco porque é foda, velho. Dropamos 20 aqui. 6, 7. Tira mais 20. Ah, espreme. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, o bagulho vai tipo assim. Mano, chega. Dá, faz uma com 10. Faz uma com 10, esse abarra e deixa no peito. 2. Quem vê pensa que eu tô zoando, né, velho? Eu não tenho braço mais. Vai. Aí, ui. Vou fazer o divo. O... Faz mais concentrado agora, vamos. Isso. Sim, mas já tá morrendo.
que que ele tá fazendo? Ó, tô guardando um pezinho. Varal aqui, ó. Caralho! Fazendo crossover como, Fê? Explica aí. Então, ele tá fazendo crossover, dando ênfase na parte do peitoral. Tá fazendo crossover com... assim, ó. Rotação. Entendeu? Vocês estão ouvindo essa porra, é? É, ele tá fazendo crossover, dando ênfase na parte inferior do peitoral. Ó, com rotação. Rotacionando. Fechou? Mas o porquê que então, é isso? Se liga aqui, galera, ó. O que o Fê tá tentando explicar é o seguinte. Ele já explicou, só que vou dar um pouco mais de demonstrações para que você entenda por que ele quer que eu faça segurando a bolinha. O diferencial desse exercício tá na bolinha, Fê. Você não me deu o negócio de segurar, certo? Então a pegada que eu tô fazendo, eu não tô fazendo uma pegada neutra aqui. Eu tô fazendo uma pegada aqui, ó. Nessa posição, certo? Segurando a bolinha. E conforme eu faço o movimento, ó, vou fazer, simula o movimento, Fê. Entrou no crossover, esmagou na bolinha. Esmagou na bolinha assim, ó. Você tem todo o fechamento do peitoral. De perfil, pega o peito dele cheio. Ó o peito cheio, ó a diferença, galera, ó. Ó, crossover, crossover. Normal, normal, crossover. Na bolinha. Desde ombro frontal, parte clavicular de peitoral e peitoral external. Parte externa do peitoral. Dá pra fazer com pegador? Dá pra fazer. Só que você não vai conseguir fazer essa envergadura. O negócio é esmagar assim. E desde o início, o exercício que o Fê tá passando é esse movimento de contração interna de peitoral com parte externa de peitoral. Tanto repetições altas como as cargas altas. Então a gente tá na fase transitória, né? O músculo não entende o que é isso, o que é tensional, metabólico, se é miofibrilar, se é hiperplasmático. Ele não entende. O que tá entendendo aqui é que eu tô me fudendo, essa é a real. Não vai mais. Chegou uma hora que é o seguinte, não corta, animal. Fonseca tá me abraçando aqui. Não, pai, você uma não, passagem. Relaxa, não, não fica com ciúmes, não. Câmeras aí. Foi no teste de fidelidade. Fonseca deu uma passada no alemão. Foi foda. Deixa eu te falar. Tava no limite ali já, não tinha mais como fazer a rotação que o Felipe queria. Essa pegada mais pronada que a gente faz. Fazendo a rotação virando supinado é muito difícil, mas é interessante pra caralho. Já tô no limite aqui do meu peitoral, o treino foi bom pra caralho. E tô conseguindo falar muito agora. Termina aí. Fala uma coisa aí, Fê, pra galera. Termina aí, fala suas redes sociais. Então, mano. Manda um abraço pra gente. O objetivo disso é pra matar o Franco. Tá quase, viu? Tamo aí, né? Tamo aí chegando quase a dezembrão. Um mês que normalmente a galera se desespera aí. Pra ter um corpo aí pra poder tirar a camisa no final do ano, né? A gente sabe que esse conceito tá mudando bastante também. Eu quero que você tenha isso aí pra sua vida, o seu treino, a sua dedicação. Isso é importante pra você, pra você não ser um cara mais só do verão, entendeu? Época de ganhar corpo é no época de ganhar corpo é no inverno. No inverno, como todo mundo tá comendo e se escondendo, a gente tá aqui, ó. Suando a camisa, batalhando e tamo aqui, ó. Na fibra, pô. Tamanho da marreta, velho. Na pele fina, tá entendendo? Todos os dias sem errar. E aí que você vai conquistar aquilo que você quer. Constância, certo? Bom, galera, o Fê já falou um pouco aí do treino de hoje. Queria agradecer aí que vocês estão acompanhando sempre a gente no canal. Nosso likezinho. Compartilhe nossos vídeos. Siga Fê Franco Oficial nas redes sociais, no Instagram. Canal Fê Franco Pro no Instagram. Felipe Franco no Facebook. Professor Fê. Fonseca. Fonseca87. Fonseca87. Não tinha mais fácil, que não? Era esse 87? É uma casa que você frequentava? Não. Na verdade, ele frequentava 237. Ah, 237, entendeu? Mano, vai deixar esse 237 famoso, hein, caralho? Que? É só um número, cara? É só um número. Não, tá me acertando. Então é isso aí, galera. Agradeço. É nóis, obrigado. Academia Explode. Tamo junto.
sempre. Valeu, obrigado, mano. Valeu. E aí, então...